Gente, olha só esse sorriso que eu quero mostrar para vocês. Esse paciente me procurou para transformar o sorriso dele com lentes de contato dentais. E essa condição aqui é a condição que os dentes chegam quando o paciente tem bruxismo e não faz o tratamento com o uso de placa de bruxismo para poder proteger os dentes. Então os dentes desgastam quase que completamente. Esse paciente, se ele esperasse mais um pouquinho, os dentes já teriam que fazer tratamento endodôntico para poder fazer a reabilitação oral. O tratamento para esse caso é reabilitação oral com lentes de contato dentais e depois placa de bruxismo. O paciente tem que usar a placa de bruxismo depois que finaliza o tratamento. Então nós fizemos uma reabilitação oral completa com levantamento de dimensão, reabilitando a função e a estética que foi perdida devido ao bruxismo. E olha só como ficou o sorriso do paciente aqui depois que eu fiz a aplicação de 24 lentes de contato dentais. Não dá nem para acreditar que esse sorriso aqui era aquele sorriso que eu mostrei aí antes. E tudo isso foi possível porque eu fiz aplicação de 24 lentes de contato dentais de porcelana. E a porcelana é um material que tem muita resistência a desgaste, a abrasão, além de ter uma característica óptica parecida com dente natural. Olha esses detalhes aqui da pontinha dos dentes, essa translucidez que foi, essa riqueza de detalhe que foi feita aqui pelos nossos técnicos do laboratório de prótese que personalizam cada um dos sorrisos que são feitos aqui.